Olá, fique um pouco e escute. Eu sou Rodrigo Ribeiro e irei compartilhar com você uma informação tão valiosa quanto o ouro. Em um dia, temos 86.400 segundos. Você já utilizou algum desses segundos para dizer obrigado? Expressar a gratidão é uma das formas mais rápidas de mudar a sua vibração para a positiva, além de ser um método de multiplicar as suas conquistas. Escute essas afirmações todas as manhãs por no mínimo 21 dias e a repetição irá ajudar a crescer internamente uma atitude de gratidão que irá mudar a sua vida. Obrigado pela sua presença. Obrigado por estar aqui. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pelas minhas mãos. Obrigado por esta realidade. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas plantas. Obrigado pelo ar. Obrigado pelas frutas. Obrigado pelo vento. Obrigado pela chuva. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas nuvens no céu. Obrigado pela água. Obrigado pelo meu coração. Obrigado pelos meus rins. Obrigado pelos meus pulmões. Obrigado pela minha saúde. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pela minha vitalidade. Obrigado por minha boca. Obrigado por eu falar. Obrigado pela minha prosperidade. Obrigado por minha estabilidade financeira. Obrigado pelo dinheiro que entra na minha vida. Obrigado pelas oportunidades. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelo meu bem-estar. Obrigado pela minha habilidade de pensar. Obrigado pela minha habilidade de visualizar. Obrigado pela minha habilidade de sonhar. Obrigado pelas minhas relações. Obrigado pela minha vida incrível. Obrigado pela minha relação amorosa. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pela minha vida. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelos meus pés. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas árvores. Obrigado pelas flores. Obrigado pelas plantas. Obrigado pela minha saúde, que no futuro poderá ser restabelecida. Obrigado pelas minhas relações que irão vir em minha vida. Obrigado pelos amores que irão entrar em minha vida. Obrigado pelo dinheiro que irá entrar em minha vida. Obrigado pelo concurso que eu irei passar e sei que passei. Obrigado pelo meu vestibular na faculdade, que sei que passei. Obrigado pela minha prova, que eu sei que fui bem. Obrigado pela minha capacidade de pensar. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelo meu raciocínio. Obrigado pela sua presença. Obrigado por estar aqui. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pelas minhas mãos. Obrigado por esta realidade. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas plantas. Obrigado pelo ar. Obrigado pelas frutas. Obrigado pelo vento. Obrigado pela chuva. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas nuvens no céu. Obrigado pela água. Obrigado pelo meu coração. Obrigado pelos meus rins. Obrigado pelos meus pulmões. Obrigado pela minha saúde. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pela minha vitalidade. Obrigado por minha boca. Obrigado por eu falar. Obrigado pela minha prosperidade. Obrigado por minha estabilidade financeira. Obrigado pelo dinheiro que entra na minha vida.
Obrigado pelas oportunidades. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelo meu bem-estar. Obrigado pela minha habilidade de pensar. Obrigado pela minha habilidade de visualizar. Obrigado pela minha habilidade de sonhar. Obrigado pelas minhas relações. Obrigado pela minha vida incrível. Obrigado pela minha relação amorosa. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pela minha vida. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelos meus pés. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas árvores. Obrigado pelas flores. Obrigado pelas plantas. Obrigado pela minha saúde, que no futuro poderá ser restabelecida. Obrigado pelas minhas relações que irão vir em minha vida. Obrigado pelos amores que irão entrar em minha vida. Obrigado pelo dinheiro que irá entrar em minha vida. Obrigado pelo concurso que eu irei passar e sei que passei. Obrigado pelo meu vestibular na faculdade, que sei que passei. Obrigado pela minha prova, que eu sei que fui bem. Obrigado pela minha capacidade de pensar. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelo meu raciocínio. Obrigado pela sua presença. Obrigado por estar aqui. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pelas minhas mãos. Obrigado por esta realidade. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas plantas. Obrigado pelo ar. Obrigado pelas frutas. Obrigado pelo vento. Obrigado pela chuva. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas nuvens no céu. Obrigado pela água. Obrigado pelo meu coração. Obrigado pelos meus rins. Obrigado pelos meus pulmões. Obrigado pela minha saúde. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pela minha vitalidade. Obrigado por minha boca. Obrigado por eu falar. Obrigado pela minha prosperidade. Obrigado por minha estabilidade financeira. Obrigado pelo dinheiro que entra na minha vida. Obrigado pelas oportunidades. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelo meu bem-estar. Obrigado pela minha habilidade de pensar. Obrigado pela minha habilidade de visualizar. Obrigado pela minha habilidade de sonhar. Obrigado pelas minhas relações. Obrigado pela minha vida incrível. Obrigado pela minha relação amorosa. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pela minha vida. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelos meus pés. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas árvores. Obrigado pelas flores. Obrigado pelas plantas. Obrigado pela minha saúde, que no futuro poderá ser restabelecida. Obrigado pelas minhas relações que irão vir em minha vida. Obrigado pelos amores que irão entrar em minha vida. Obrigado pelo dinheiro que irá entrar em minha vida. Obrigado pelo concurso que eu irei passar e sei que passei. Obrigado pelo meu vestibular na faculdade, que sei que passei. Obrigado pela minha prova, que eu sei que fui bem. Obrigado pela minha capacidade de pensar. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelo meu raciocínio. Obrigado pela sua presença. Obrigado por estar aqui. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos.
Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pelas minhas mãos. Obrigado por esta realidade. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas plantas. Obrigado pelo ar. Obrigado pelas frutas. Obrigado pelo vento. Obrigado pela chuva. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas nuvens no céu. Obrigado pela água. Obrigado pelo meu coração. Obrigado pelos meus rins. Obrigado pelos meus pulmões. Obrigado pela minha saúde. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pela minha vitalidade. Obrigado por minha boca. Obrigado por eu falar. Obrigado pela minha prosperidade. Obrigado por minha estabilidade financeira. Obrigado pelo dinheiro que entra na minha vida. Obrigado pelas oportunidades. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelo meu bem-estar. Obrigado pela minha habilidade de pensar. Obrigado pela minha habilidade de visualizar. Obrigado pela minha habilidade de sonhar. Obrigado pelas minhas relações. Obrigado pela minha vida incrível. Obrigado pela minha relação amorosa. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pela minha vida. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelos meus pés. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas árvores. Obrigado pelas flores. Obrigado pelas plantas. Obrigado pela minha saúde, que no futuro poderá ser restabelecida. Obrigado pelas minhas relações que irão vir em minha vida. Obrigado pelos amores que irão entrar em minha vida. Obrigado pelo dinheiro que irá entrar em minha vida. Obrigado pelo concurso que eu irei passar e sei que passei. Obrigado pelo meu vestibular na faculdade, que sei que passei. Obrigado pela minha prova, que eu sei que fui bem. Obrigado pela minha capacidade de pensar. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelo meu raciocínio. Obrigado pela sua presença. Obrigado por estar aqui. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pelas minhas mãos. Obrigado por esta realidade. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas plantas. Obrigado pelo ar. Obrigado pelas frutas. Obrigado pelo vento. Obrigado pela chuva. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas nuvens no céu. Obrigado pela água. Obrigado pelo meu coração. Obrigado pelos meus rins. Obrigado pelos meus pulmões. Obrigado pela minha saúde. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pela minha vitalidade. Obrigado por minha boca. Obrigado por eu falar. Obrigado pela minha prosperidade. Obrigado por minha estabilidade financeira. Obrigado pelo dinheiro que entra na minha vida. Obrigado pelas oportunidades. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelo meu bem-estar. Obrigado pela minha habilidade de pensar. Obrigado pela minha habilidade de visualizar. Obrigado pela minha habilidade de sonhar. Obrigado pelas minhas relações. Obrigado pela minha vida incrível. Obrigado pela minha relação amorosa. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pela minha vida. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos.
Obrigado pelos meus pés. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas árvores. Obrigado pelas flores. Obrigado pelas plantas. Obrigado pela minha saúde, que no futuro poderá ser restabelecida. Obrigado pelas minhas relações que irão vir em minha vida. Obrigado pelos amores que irão entrar em minha vida. Obrigado pelo dinheiro que irá entrar em minha vida. Obrigado pelo concurso que eu irei passar e sei que passei. Obrigado pelo meu vestibular na faculdade, que sei que passei. Obrigado pela minha prova, que eu sei que fui bem. Obrigado pela minha capacidade de pensar. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelo meu raciocínio. Obrigado pela sua presença. Obrigado por estar aqui. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pelas minhas mãos. Obrigado por esta realidade. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas plantas. Obrigado pelo ar. Obrigado pelas frutas. Obrigado pelo vento. Obrigado pela chuva. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas nuvens no céu. Obrigado pela água. Obrigado pelo meu coração. Obrigado pelos meus rins. Obrigado pelos meus pulmões. Obrigado pela minha saúde. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pela minha vitalidade. Obrigado por minha boca. Obrigado por eu falar. Obrigado pela minha prosperidade. Obrigado por minha estabilidade financeira. Obrigado pelo dinheiro que entra na minha vida. Obrigado pelas oportunidades. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelo meu bem-estar. Obrigado pela minha habilidade de pensar. Obrigado pela minha habilidade de visualizar. Obrigado pela minha habilidade de sonhar. Obrigado pelas minhas relações. Obrigado pela minha vida incrível. Obrigado pela minha relação amorosa. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pela minha vida. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelos meus pés. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas árvores. Obrigado pelas flores. Obrigado pelas plantas. Obrigado pela minha saúde, que no futuro poderá ser restabelecida. Obrigado pelas minhas relações que irão vir em minha vida. Obrigado pelos amores que irão entrar em minha vida. Obrigado pelo dinheiro que irá entrar em minha vida. Obrigado pelo concurso que eu irei passar e sei que passei. Obrigado pelo meu vestibular na faculdade, que sei que passei. Obrigado pela minha prova, que eu sei que fui bem. Obrigado pela minha capacidade de pensar. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelo meu raciocínio. Obrigado pela sua presença. Obrigado por estar aqui. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pelas minhas mãos. Obrigado por esta realidade. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas plantas. Obrigado pelo ar. Obrigado pelas frutas. Obrigado pelo vento. Obrigado pela chuva. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas nuvens no céu. Obrigado pela água. Obrigado pelo meu coração. Obrigado pelos meus rins. Obrigado pelos meus pulmões. Obrigado pela minha saúde.
Obrigado pelas minhas pernas. Obrigado pela minha vitalidade. Obrigado por minha boca. Obrigado por eu falar. Obrigado pela minha prosperidade. Obrigado por minha estabilidade financeira. Obrigado pelo dinheiro que entra na minha vida. Obrigado pelas oportunidades. Obrigado pelas minhas bênçãos. Obrigado pelo meu bem-estar. Obrigado pela minha habilidade de pensar. Obrigado pela minha habilidade de visualizar. Obrigado pela minha habilidade de sonhar. Obrigado pelas minhas relações. Obrigado pela minha vida incrível. Obrigado pela minha relação amorosa. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pela minha vida. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelos meus ouvidos. Obrigado pelos meus pés. Obrigado pelo sol. Obrigado pelas árvores. Obrigado pelas flores. Obrigado pelas plantas. Obrigado pela minha saúde, que no futuro poderá ser restabelecida. Obrigado pelas minhas relações que irão vir em minha vida. Obrigado pelos amores que irão entrar em minha vida. Obrigado pelo dinheiro que irá entrar em minha vida. Obrigado pelo concurso que eu irei passar e sei que passei. Obrigado pelo meu vestibular na faculdade, que sei que passei. Obrigado pela minha prova, que eu sei que fui bem. Obrigado pela minha capacidade de pensar. Obrigado pelos meus olhos. Obrigado pelo meu raciocínio.